agora aquele momento gostoso, a gastronomia portuguesa aqui em Alijó. Estamos na Quinta da Avessada e vamos saber o que iremos degustar nesse momento. Exatamente, nós temos um almoço bastante completo aqui no restaurante da nossa quinta, na Quinta da Avessada. Como entradas temos os tradicionais rojões de porco, temos também os tradicionais bolinhos, ou neste caso, pataniscas de bacalhau, que são muito ricas também aqui e muito conhecidas nesta zona do país, e as nossas salsichas tradicionais, a nossa alheira e moura, ainda feitas na nossa lareira, ok? Confeccionadas à maneira tradicional ainda. Entretanto, uma das partes mais importantes do nosso almoço não poderia deixar de ser o nosso vinho. Temos o Encostas de Favaios, que é o vinho que é feito na nossa adega cooperativa, ok? E ele é um vinho muito especial. Ele é vinificado com 70% de casta de moscatel galego branco. Agora vamos servir uma sopa, que é uma sopa muito especial. E esta sopa tem por detrás uma história bastante antiga, ok? Esta sopa foi feita porquê? Há mais de 100 anos atrás, quando fomos invadidos pela filoxera, e o que é a filoxera? É uma pulga que comia e corroía todas as raízes das videiras. Entretanto, ela devastou o Douro e os agricultores começaram a vender as suas propriedades e as suas quintas para irem habitar para as grandes cidades. Foi aí que apareceu então Antónia Ferreira, mais conhecida como Ferreirinha, uma das maiores produtoras de vinho de todo o Douro, aliás. E aí, Ela disse aos agricultores para não deixarem as suas quintas e os seus terrenos, que ela ia vender todo o vinho que tinha e com todos os alimentos que a filoxera não conseguiria ter comido, ela ia fazer uma sopa e ia mandá-la servir duas vezes por dia em todas as vilas aqui do Douro. Entretanto, ela disse que esta sopa daria toda a força necessária aos agricultores para eles voltarem a reconstruir o Douro e torná-lo no jardim que ele é hoje em dia, ok? Eu espero que esta sopa vos dê força, a vós também, para o resto do vosso dia de hoje e para o resto das vossas vidas. Muito bom apetite! De seguida, vamos ter também o nosso naco de vitela, que ainda é confeccionado também nos potes de ferro, tal e qual como a sopa. Esse naco de vitela fica em Vinha de Alhos, ou seja, tem um tempero bastante, bastante típico daqui. A carne fica bastante smooth, fica bastante suave também. E temos também umas sobremesas, um leite creme, algo também bastante típico daqui, acompanhado de um excelente vinho do Porto, e acabamos quase sempre a refeição com um excelente expresso e uma água ardente. Estamos hoje na Quinta da Avessada, um lugar cinematográfico. Um lugar gostoso para você estar com a sua família, com a pessoa que você ama. Aproveitar da excelente gastronomia e dos bons vinhos, principalmente o famosíssimo Moscatel de Alijó. É assim mesmo, Luís? Sim, estamos no centro de 1000 hectares de área plantada, no único planalto da região do Douro, portanto aqui à nossa volta. 90% desta área está plantada com a casta de moscatel. É uma uva dourada e ela vai ser vinificada tal qual como um vinho do Porto, pois isto é a região do Mercado do Douro, mas produzindo um licoroso chamado moscatel, o nome da uva. É um licoroso dourado e que tem o nome aqui da sua população. É Favaios, no concelho de Alijó, que produz 30 milhões de garrafas por ano. Nossa. É verdade. 90% destas 30 milhões de garrafas são consumidas no nosso mercado, no mercado português. Fala para a gente, então, desse espaço que vocês oferecem para o turista que vem cá. Bom, é a requalificação do armazém secular, em que nós conseguimos aplicar neste armazém uma data de, digamos assim, estruturas multimédia. Nós pisávamos as uvas a pés, mas esta pisa de uvas só pode ser realizada em setembro e outubro. E durante estes 2 meses, o visitante pode cortar a uva e pisar as uvas. Mas fora estes meses, nós temos uns robôs que fazem a representação da própria lagarada, explicando assim de uma forma mais fácil ao visitante qual era o procedimento a ter naquela altura. Estamos a falar há 60, 70 anos atrás. E é isto que leva ou transporta o visitante para uma época ancestral, fazendo com que ele viva realmente todos estes momentos.
para não falar da nossa da bombo, da concertina, portanto, da nossa atividade musical, que retrata as músicas, os cantares daquela época. As nossas refeições são refeições com história, ou seja, depois da visita, de conhecer o método tradicional de produção de vinhos, depois de fazermos a prova dos próprios vinhos, temos uma refeição com vinhos de mesa. Primeiro os vinhos do Porto e Moscatel e depois os vinhos de refeição. Queremos que ele se sinta em casa, pois isto é uma quinta de família, está cá o meu pai, está cá a minha mãe, os meus irmãos, e toda esta equipa que vos serviu, que esteve aqui com vocês, são de cá. É tudo do município de Aleijão. Mas essa atração turística aqui no Conselho de Alijó, mais precisamente em Favais. Muito obrigado. Um brinde à nossa saúde e acreditem numa coisa, nós cá estaremos para vos receber, sempre. E é muito simples, nós vivemos cá, nós somos de cá, nós estamos a 3 km das nossas casas aqui no meio das vinhas e, sobretudo, gostamos muito do que fazemos. Parabéns. Saúde. Paixão, amor, profissionalismo. Assim é Portugal, visitando Favaios, no Conselho de Alijó. Aqui, na Quinta de Avessada, também você vai ver que o Conselho de Alijó se preocupa com o meio ambiente. É assim mesmo? Exatamente. Um dos problemas que nós tínhamos aqui no Douro é todas as vinhas, todos os anos, têm que ser podadas. E os sobrantes dessas podas tipicamente são ou queimados ou triturados. Desse processo resulta sempre dióxido de carbono, que, como sabemos, é um dos principais promotores das alterações climáticas e que estão a afetar todo o mundo. O que fazer com esses resíduos? Nós começámos, sendo aqui uma zona turística, começámos por produzir artesanato, como por exemplo nós lançámos há 2 meses atrás este movimento Vamos Escrever o Mundo Sem Plástico, em que temos esferográficas que não são em plástico. Portanto, a ideia é substituir as esferográficas de plástico, porque o plástico também é um grande problema ambiental que está a contaminar os nossos oceanos, e produzir esferográficas feitas precisamente a partir desses resíduos. E, portanto, estamos, por um lado, a evitar o CO2 e, por outro lado, a evitar o plástico. E um dos desafios que propusemos cá ao município, para além de aplicar este modelo a todo o município e tornar provavelmente o município mais sustentável do mundo, porque vamos ter emissões de carbono negativas, ou seja, nós vamos estar a absorver, as culturas vão estar a absorver CO2, nós iremos, ou estamos a prever, criar a maior árvore de Natal do mundo, completamente sustentável, ou seja, a energia que vai fazer acender os LEDs dessa árvore é a energia obtida a partir das fibras da videira, ou seja, dos resíduos das videiras. Assim é o Conselho de Alijó, também se preocupando com o meio ambiente, com o futuro dos nossos filhos. Afinal,